com vocês, eu sou Letícia Ruiz e esse é mais um vídeo aqui no canal. E galera, hoje vai ser o grande dia da mudança! E galera, e também a gente pediu um caminhão, gente, pra fazer as mudanças tudo certinho. Porque assim, a gente tá de caminhonete, só que assim, a gente tem que pegar a geladeira, tem que pegar a cama. Então a gente pediu um caminhão. A minha mãe pediu um caminhãozinho pra nós. É isso, não tem muita coisa pra carregar. É. Porque a nossa casa é meio pequena. É bem pequena. Então não tem muita coisa pra pegar. Então, na verdade, tipo, assim, nossos armários, eles são planejados. Então, então não dá pra tirar. Então, né? É isso, gente. Sofá, tapete, cadeira, máquina de lavar. Basicamente é isso. Então, a gente não vai pegar. Tem que levar também. Gente, então a gente não vai pegar armário. Porque é tudo embutido, então não dá pra tirar, tem que ficar lá na casa mesmo, não vai tirar. E também é lá na casa nova, tem armário, não precisa tirar nada, tá tudo na casa nova. Tem coisa já na casa nova, então não precisa tirar. Então a gente vai pegar as coisas grandes e colocar no caminhão. Então é isso, gente, estou bem ansiosa, porque eu nunca fiz mudança na minha vida. Então tá sendo a minha primeira vez, já fizeram mudança uma vez na sua vida, mamãe? Opa! Muitas vezes. Nossa. Mas enfim, gente, estou muito animada. Minha primeira vez. Então é isso, gente. Vou gravar tudo pra vocês. A nossa mudança, entendeu? Pra casa nova. Então é isso, gente. Já vai deixando muito seu like, se inscrever no canal. E é isso, eu tava esperando muito pra esse dia chegar. Eu quero tudo na nova. Eu quero tudo na casa nova. Quero que chegue tudo lá. Ô meu Deus do céu, ô quebra-bola. Mas enfim, hoje já tá muito corrido. Mas enfim, bora lá. Galera, esse aqui vai ser o caminhão que vai pegar todas as nossas coisas. Enfim, tô muito ansiosa. E ó, a vovó tá aqui também. Oi. Mano. Tô aqui fazendo a mudança. Ah, mano, eu tô muito feliz. Vai ficar longe, porque eu moro duas ruas lá, mas gente. Com o dinheiro da minha voltinha. Eu já arrumei meu quarto lá, já tenho. Ah, tá ótimo. Gente, tá tirando a cama do Felipe, vai colocar lá na caminhonete. Ó. E galera, olha o quarto do meu irmão, já tirou a cama, já tirou as coisinhas que tava aqui. E a gente vai tirar a TV também. Só isso que vai ficar, galera. A gente vai deixar aqui, porque é armado embutido, então não dá pra tirar. Isso aqui eu acho que a gente vai pegar também. Não sei se vai dar pra pegar ou não, mas a gente precisa pegar. E galera, a gente colocava as bicicletas aqui em cima pra vocês entenderem. A minha ficava aqui e do Felipe ficava aqui. Já tirou a minha e agora vai tirar do Felipe também. E galera, aqui no meu quarto a gente vai tirar a cama. Isso aqui, não sei se vai tirar a TV hoje, não faço ideia. Mas vai tirar isso aqui também, eu acho, não sei. E ele tá tirando agora a bicicleta. É pesada, hein? É pesada? Não sei nem como guardei isso. Vai, Fefe, confia no seu potencial, Fefe. Vai, Fefe. Vai, Fefe. Vai. Gente, seguinte. Tô colocando algumas roupinhas aqui na minha malinha. E minha avó, ela tá falando um monte de paranoia. Não é paranoia, é coisa prática. Pegar um lençol. Ó, gente, é coisa de mudança, de gente que fez muita mudança, tem que ser rápido. Vai, vem, fala. Sai. Joga assim na cama. Certo. Ó. Ai, você vai colocar a roupa aqui em cima e depois vai fechar? Sim, pega assim as roupas com cabide e tudo, gente. Vamos, praticidade. Não tem lá, gente. Mas, ó, eu tô colocando aqui na mala já, ó. Tem essa mala, essa malinha, essa aqui. Essa aqui. Ótimo, né? Tem que ser esperta, filha. Vamos passar o dia inteiro arrumando. A minha avó vai tacar minha roupa tudo aqui. Aqui, ó. Ó, tipo se assim. Essa roupa aqui, ó, tá ruim, eu vou brigar com você. Aí, tá vendo? Em 2 minutos a gente esvaziou o guarda-roupa. Ah. Aí, no cabide. Aí, gente, eu já fiz muita mudança. Tudo bem, ela quer dobrar bonitinho. Ok, mas arruma lá na casa mesmo. Tá bom, vó. Aí aqui, você pega uma ponta aqui. Vai. É tem mais, só pra pega gente aqui. Já fechar. Pega aqui. Sim. Ó. Aí você fecha ali. Fechou. Aí, pega galera, aqui. Quem quer fazer uma coisa muito rápida, aí, está aqui. Prática. Rápido e fácil. Oferece pra banque. Fecha bem. Pra garantir, apesar que vai ser rapidinho. Aí a mãe, ela tá fazendo um nozinho. Mano, eu não sabia disso. Tipo, eu nunca vi gente, isso. Gente, fica pra... Tinha que ser velha. Obrigada. Eu sei coisa do arco da velha. Gente, aqui, ó. Pronto. Pronto, vai lá colocar no caminhão agora. Você pode pôr assim, ó. Aí, ó.
Vai lá, vai colocar no caminhão, então. Enfim, gente, eu acho que eu vou fazer isso mesmo, vou parar de... É, bora pegar outro lençol e fazer, sim. Eu vou fazer isso, é muito mais rápido. Galera, acabou de tirar as mesas aqui do meu quarto, ajudei a tirar tudo. E ó, olha como que a minha casa já tá. Tipo, já tá bem vaziozinho as coisas, a geladeira já tá aqui as coisas. Mano, é muito estranho. Juro. Sei lá, é muito diferente. Mas agora eu vou mostrar pra vocês como que tá aqui fora tudo. Ó, minha mesa é essa, tá lá no meu quarto. Minha bicicleta, tudo. Seguro. E ó, tá colocando as coisas ali, ó. Vai dar um homem. Vai. Vai, Fefe. Gente, é bem cansativo, mas é legal às vezes fazer, juro. E, gente, já tá tudo pronto as mudanças. Agora já tá fechando aqui já. Gente, a gente colocou algumas coisas da caminhonete também. E a gente já fechou, tá tudo aqui dentro. Tem algumas coisas aqui na frente também. Enfim, gente, deu tudo certo. Eu vou mostrar a casa, como que ficou depois de tirar tudo. Tirou as cadeiras, tudo. Isso aqui é uma mesa, a mesa é grudada, então não dá pra tirar. E a geladeira tirou e tirou algumas coisas também que tava dentro dos armários. E ó, tirou as bicicletas, tudo certinho, como vocês viram. E aqui no meu quarto, gente, tirou a mesa e minha cama também. Isso aqui eu não quis tirar porque eu quero tirar em outro dia. Então vou deixar aqui por enquanto e outro dia a gente vem aqui e pega tudo isso. Mas aqui no meu armário já tiramos todas as coisas, aqui só tem coisa de escola, tudo, depois eu vou pegar também. Mas aqui nas gavetas não tem mais nada. Tipo, a gente já tirou quase todos os armários, só tem essa parte aqui no meu quarto. E agora, gente, eu vou mostrar o quarto da minha mãe. O quarto da minha mãe só tirou a cama, porque o resto, gente, os móveis, tudo é tudo grudado na parede, então só tirou a cama. E a cama da minha cama é muito gigante, então ficou um espação, sério. Mas ficou isso. E minha mãe aproveitou e já tirou algumas roupinhas dela. E é isso, gente. Mudança concluída. Agora a gente tá indo pra outra casa, casa nova. E agora a gente vai colocar todas as coisas lá. E eu tô bem cansadinha, viu? Confesso que eu tô cansada. 2 horas depois... Galera, acabamos de chegar aqui na casa nova. E a gente já tá colocando as coisas já aqui dentro. Ó, os moços já tá tirando as coisas do caminhão, colocando já aqui dentro. Meu Deus, olha o colchão da minha mãe, que gigante! Ele é king. Gigante! Vai pra lá. Peraí, mãe, é mentira, dormi com você não, mãe? Para. Eu vou gravar você só. Vai, mãe! É só pressão. Mãe, mano... Não é nem a Paula. Vai, se você parar de gravar, ele vai chutar a Bia. Vou ajudar aqui. Vai, mãe, tem que incentivar. Vai, mãe. Quebrou a cadeira, gente. É o Felipe, quebrou, ele já tinha falado lá na casa, lá na outra. Enfim, aconteceu nada, leva lá, vó. Vai, senta aí que eu vou te jogar. Oh, cuidado, gente. Momento brincadeira. Ué, não entendi. Ué, não entendi nada. Eu também não entendi porque não vai. Tira o pé do chão. Tira o pé do chão. Cuidado. Um pai amado. Ele vai aparecer aqui, ele vai brigar com nós. Vamos guardar a cadeira. Vai, guarda aí lá. E galera, depois de ter passado algum tempo, a casa já tá ficando um pouquinho agonizada. Mamãe está guardando as coisas aqui na geladeira, que agora tem geladeira. Aê! Podemos comer coisas geladinhas, faz falta, né? Tomar faz. Uma aguinha geladinha da geladeira, porque a gente já tomou água da torneira até hoje. Mas enfim, gente, essa foi a mudança. Vou gravando com o tempo, assim, tudo organizadinho. Mas é isso, gente. Vou deixar o vídeo por aqui. Espero muito que tenha gostado. Deixe muito like. Mano, eu me diverti muito fazendo as mudanças. Cansei um pouquinho, não vou mentir, eu cansei. Mas enfim, gente, é isso. Valeu, falou. Fui.